Livro Você é o Melhor de Deus, de T.L. Osborne. Introdução. O plano de Deus para você é totalmente bom. Mark Twain disse: a face das pessoas que procuram fazer pouco caso das suas ambições. As pessoas mesquinhas sempre fazem assim, mas as pessoas realmente grandiosas fazem você sentir que também pode tornar-se grande. Escrevi este livro para ajudá-lo a descobrir que você é o melhor de Deus. Há um senso de destino na sua vida, porque você é a ideia de Deus, o seu sonho. Mary Cowley, uma mulher de negócios em Dallas, que desfruta de grande fama, declarou: você é alguém porque Deus nunca desperdiça tempo fazendo um ninguém. Estou convicto de que a crise principal que o ser humano enfrenta refere-se à questão da identidade. Em algum lugar, li os seguintes 5 princípios básicos para o sucesso. Primeiro, descubra sua filiação. Segundo, assuma sua autoridade. Terceiro, utilize o seu poder. Quarto, avalie a sua riqueza. Quinto, creia no seu destino. O conceito que você tem de si mesmo, do seu valor e propósito na vida, é o âmago da sua personalidade. Um grande psicólogo afirmou: não é exagero dizer que um conceito poderoso de si mesmo é o melhor preparo possível para o sucesso na vida. Este livro vai ajudá-lo a descobrir as suas raízes em Deus, o valor que ele atribui a você, o seu potencial ilimitado, o princípio vital de paz, prosperidade, sucesso e realização. É um livro positivo que o inspirará e ajudará a descobrir sua rica herança e suas possibilidades com Deus operando na sua vida. Este livro é fundamentado nas boas novas contidas na Bíblia. As notícias são todas boas. O plano divino para a sua vida é inteiramente bom. O Senhor não está zangado com você. Ele o ama e já pagou o preço por todas as injustiças que você cometeu. É isso que Ele quer que você saiba. Deus tem tanta confiança em você que acredita que corresponderá positivamente a Ele, tão logo alguém lhe conte a respeito do seu plano amoroso. O Príncipe Francês. A história do pequeno príncipe francês, que se recusou a amaldiçoar, sempre me inspira. Seu pai, o rei Luís XVI, foi decapitado com a rainha durante a Revolução Francesa. Quando se preparava para guilhotinar o pequeno príncipe, a multidão berrava: não o matem, ele é tão jovem que a sua alma irá para o céu. O que é bom demais para essa família real malvada. Anunciaram então o plano: deem o príncipe à bruxa, ela o ensinará a amaldiçoar, então pecará e quando morrer irá para o inferno. Durante meses a bruxa tentou em vão forçar o príncipe a amaldiçoar. Ele batia o pé no chão e se recusava a fazer o que ela queria, asseverando: nasci para ser rei e nunca falarei dessa maneira. Quando descobrir a ideia que Deus tem de você e o valor que Ele lhe atribui, seu estilo de vida será totalmente modificado. A herança divina é grande demais e a sua vida é muito importante para serem comprometidas em qualquer momento. Aviltar-se, temer ou rastejar na inferioridade é negar o ideal de Deus para você na vida. Foi dito a um negro no sul dos Estados Unidos que deveria aceitar a inferioridade e conviver com ela. No entanto, ele indagou: como posso ser inferior sendo um filho de Deus? A identidade para a grandeza. Estou convicto de que a maior descoberta que você poderá fazer é a sua identidade com Deus. Reconheça que Ele nunca planejou o fracasso. O Senhor o designou para o sucesso e a felicidade. Ele não está zangado com você. Pelo contrário, pagou um preço infinito para redimi-lo à posição do sonho original divino. Quando você tomar conhecimento desses fatos, descobrirá a porta de entrada para a vida abundante. Este livro contém somente boas novas. Não há condenação nele. Jesus não veio condenar pessoa alguma, tampouco eu faço. Porque Deus enviou seu Filho ao mundo, não para que condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. João 3,17. Lastimo quando leio livros ou ouço conferencistas que espalham a suspeita, a culpa e o medo,
Não creio que qualquer coisa boa seja realizada por meio de críticas, pondo defeitos ou fazendo pouco caso de qualquer ser humano. Mesmo a pessoa considerada não regenerada merece respeito como criação de Deus. Ao investir tanta coisa para criar a humanidade e redimir cada ser humano para si mesmo, o Senhor demonstra todo o valor que atribui às pessoas. Assim tem um motivo para dar valor a elas também. De primeira classe, do começo ao fim. Este livro o estimulará, porque se baseia nas boas novas. Eu não posso pregar, ensinar, escrever de tal maneira que avilte, degrade, rebaixe, desacredite, deprecie, desonre ou desfaça de qualquer ser humano a quem Deus investiu tanto para restaurar a dignidade. Toda pessoa merece seu maior respeito e minha mais sincera estima como alguém por quem Jesus Cristo entregou a vida por amor. Você é o melhor de Deus, porque Ele é de primeira classe do começo ao fim. Ele não criou pessoa alguma de segunda classe. Não há quem seja inferior, insignificante, subordinado, nem subserviente na família de Deus. Um mesmo é o Senhor de todos, rico para com todos os que o invocam, porque todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Romanos 10, 12, parte B e 13. Porque todos sois filhos de Deus pela fé em Cristo Jesus. Nisto não há judeu nem grego, não há servo nem livre, não há macho nem fêmea, porque todos vós sois um em Cristo Jesus. Gálatas 3, 26, 28. Capítulo 1. Criado à semelhança de Deus. Certa ocasião, uma jovem proveniente da Europa fugiu de casa e viajou pelo oceano para Tulsa, Oklahoma, Estados Unidos da América, só para conversar com a minha esposa Daisy e comigo. Desde a infância, os pais lhe diziam que ela era estúpida, que nunca conseguiria aprender nem obter um emprego, que não era atraente nem encontraria um marido. Quanto mais seus pais lhe diziam tais coisas, tanto mais elas ficavam gravadas no subconsciente daquela menina. Ela então agia de acordo com o padrão sugerido. A escravidão do negativismo. Aquela jovem sempre vivera em uma casa onde era dominada por uma atmosfera negativa e destrutiva. Por isso tornou-se negativa, tímida, recolhida e sujeitada. Seus pais tinham conseguido fazer da própria filha uma escrava, simplesmente plantando sementes negativas e destrutivas na mente dela. A moça tinha medo de sair sozinha à rua. O único trabalho que realizava era esfregar o assoalho. Se ela fosse uma pessoa tão tola quanto seus pais lhe diziam, nunca poderia ter planejado uma viagem para os Estados Unidos para ver TL e Daisy Osborne. Ela teve de obter secretamente seu passaporte e o visto, além de encontrar meios de comprar sua passagem. Ela não era de mentalidade pouco diligente, nem lhe faltava inteligência. Estava apenas subnutrida emocionalmente. Tinha sido mentalmente devastada por pais cruéis que estavam transferindo o ódio que tinham por si mesmos à vítima mais perto do alcance deles, a própria filha. Aquilo que você fala é aquilo que você produz. Quer suas palavras sejam positivas, quer negativas, elas são sementes, pois produzirão nos seus ouvintes o tipo de pessoa que você é. As suas palavras são as suas sementes e geram nas pessoas o caráter de tudo aquilo que você fala. Se você formar o hábito de falar sobre julgamento e condenação, produzirá aqueles que o julgarão e condenarão. Se pronunciar críticas contra os outros, ceifará o tipo de pessoas que se levantará para criticá-lo. Seja o que for que semear na mente dos seus ouvintes e familiares, será o que você colherá. É impossível negar essa lei. O poder do amor em ação. Levamos aquela jovem europeia para nossa câmara particular de oração, demonstrando-lhe amor, estima e compaixão. Podíamos ver que por trás daquele rosto cicatrizado pelas emoções havia uma jovem brilhante e bela que queria ser alguém na vida. Ela era extremamente perceptiva. Agarrava-se às declarações que levantavam sua autoestima, assim como quem se agarra em algo para não se afogar. Sua boca e seu rosto se contraíam incontrolavelmente enquanto ela falava. Sua cabeça e seus ombros se contorciam involuntariamente. A totalidade do seu corpo refletia o choque emocional. Praticamente,
Qualquer pessoa julgaria que ela era desequilibrada, mas seu único problema consistia nas palavras e nos pensamentos feios e negativos que seus pais tinham empilhado sobre ela no próprio lar. A nova confissão. Aquela jovem ficou de pé na nossa câmara de oração, olhando para cima, para Deus, enquanto as lágrimas corriam pela sua face. Pedi que confessasse as seguintes coisas em voz alta. Fui criada à semelhança de Deus. Sou alguém de importância aos olhos divinos. O Senhor acredita em mim. Ele precisa de mim. Eu faço parte do plano dele. Deus me ama tanto quanto ama qualquer outra pessoa. Depois oramos com ela e quando voltou para a Europa, era uma nova mulher. Acreditava que tinha um propósito para viver e que poderia ter sucesso, que Deus estava totalmente interessado nela e a valorizava. Agora, ao possuir pensamentos positivos acerca de si mesma, andava mais ereta, com os ombros endireitados, sorria, tinha esperança e acreditava que o Senhor tinha um plano para ela. Possuía um novo conceito da vida. Tudo para ela se transformou, porque seus pensamentos se transformaram. A moeda marcada e surrada. Um pouco antes daquela jovem partir, Daisy e eu praticávamos os nossos exercícios de corrida de 40 minutos diários nas pistas, à beira do rio em Tulsa, e vi no caminho uma moeda malhada e surrada. Era tão marcada pelas centenas de veículos que tinha passado por cima dela, que se tornara difícil reconhecê-la. Recolhi a moeda e enquanto a segurava na mão, o Senhor sussurrou para mim: esta moeda tem o mesmo valor que uma bela moeda, novinha em folha e brilhante. É como aquela querida jovem da Europa. Conte a ela o que eu lhe disse. Embora seja marcada e surrada pelos seus pais e conhecidos, diga-lhe que é tão valiosa quanto a mulher mais bela da Europa. Levei aquela moeda e a coloquei nas mãos da moça. Enquanto ela olhava, eu lhe transmiti a mensagem de Deus. Segurava a moeda. A jovem repetiu as minhas palavras. A minha vida é como esta moeda surrada. Mas eu sou tão valiosa quanto a pessoa mais perfeita e bela da Europa. Ela prometeu que conservaria aquela moeda em sua Bíblia. Cada vez que alguém lhe dissesse uma palavra de menosprezo, ela seguraria a moeda surrada e diria: a minha vida é como esta moeda surrada, mas eu sou tão valiosa quanto a pessoa mais perfeita e bela da Europa. A mudança que ocorreu na vida daquela moça foi milagrosa. Ela descobriu o valor que Deus nos dá. Ela descobriu fatos que lhe proporcionaram autoestima. Ela é criação de Deus. O Senhor a ama e pagou um preço supremo, a morte do seu próprio filho, para redimi-la a ele, de modo que ela e o Altíssimo pudessem ser unidos de novo, pudessem voltar a andar juntos e a compartilhar da vida, conforme ele originalmente planejou. Foi isso que Deus planejou para você. E foi ele quem me levou a escrever este livro a fim de que você pudesse descobrir que você é o melhor de Deus. Capítulo 2. Comece o seu milagre. O princípio básico a ser descoberto neste livro é tão poderoso que realmente começará o milagre de que você precisa na vida. O poder de Deus começará a operar à medida que você passar por estas páginas. Descobrirá esse grande princípio se for alerta a ele no seu coração. Os problemas serão solucionados, as doenças irão embora, o medo e a apreensão desaparecerão. A culpa será banida, a insegurança sumirá. Você começará a levantar-se interiormente. À medida que descobrir este princípio poderoso, você o aceitará com inteligência e estará pronto para ele. É por isso que este livro se lhe apresenta nesta ocasião. Você poderá compreender qualquer princípio quando estiver pronto para ele. Leia e descubra. As sementes que serão plantadas por meio deste livro produzirão em você o melhor que Deus tem e operarão como um milagre. Você poderá olhar para aquilo que era uma impossibilidade e dizer: agora sei o que fazer, o que dizer, como lidar com isso e vencer. O destino está operando agora em você. Por que você foi escolhido para receber essas informações que já estimularam milhares de pessoas pelo mundo? É a maneira que Deus tem para dizer: eu amo você,
Fiz o melhor quando o criei. Paguei um preço, por isso você vale tudo que paguei. Eu lhe destinei o meu melhor. À medida que compartilho esse princípio vital e básico para uma vida feliz, o sucesso e a paz que seja como a que aconteceu com Thomas Edison. Alguém perguntou-lhe como ele proporcionou ao mundo tantas invenções. Ele respondeu: porque nunca penso em palavras, mas em quadros. Por isso, tente apenas deixar sua mente voar até as alturas e ouse crer em tudo aquilo para o qual Deus o projetou. Para começar, diga isso. Neste mesmo instante, para começar, resolva crer e aceitar os seguintes fatos a respeito da sua vida, dizendo para si mesmo: sou criado à imagem de Deus, para ser como Ele e manifestá-lo em forma humana. Sou feito para a vida e o amor, o poder e a prosperidade, o sucesso e o progresso, a dignidade e divindade. À medida que corresponde a esses fatos e acredita que possui valor e propósito sem igual, você está plantando as sementes da verdade em si mesmo, o que lhe garante o tipo de ceifa que colherá. Deus não criou coisa alguma para ser inferior. Ele é sempre de primeira classe. Criou você sem igual. Você é excepcional e único. Antes de nascer, você existia na mente de Deus. Ele sabia que o mundo precisaria de você neste tempo. Ele o planejou com um propósito especial que ninguém, senão você, poderia realizar. Não há pessoa na Terra que poderia fazer o que Ele destinou para você. Deus vê o que há de extraordinário em você. Este é um fato poderoso. Deus nunca planejou que alguém se tornasse um desperdício ou que não fosse capaz de realizar algo, que fosse um fracasso ou uma casualidade da vida. Ninguém foi destinado para prostituição ou infidelidade, negligência ou vergonha, enfermidade ou sofrimento, destrutibilidade ou improdutividade. O Senhor não destinou o ser humano para arrastar-se na vergonha ou agachar-se com medo. Deus olha para você e vê a pessoa extraordinária que Ele criou. Jesus viu em Pedro o líder imbatível da igreja que ele estava destinado a tornar-se. Viu nele esta qualidade enquanto ainda era um pescador comum. Os contemporâneos de Pedro ficaram assombrados quando Jesus o chamou de pedra. Mateus 16:18. Neste momento você está recebendo um retrato seu, criado por Deus e trazido para o mundo, para este tempo. Você pode aceitar a si mesmo como um ser criado à imagem de Deus, feito para ser como Ele. Davi disse no Salmo 8:5 da Bíblia Revista Atualizada que o Senhor fez você um pouco menor do que Deus. Você pode ver-se como criatura de sua classe. O sonho que Deus estima. Deus nunca desistiu da estima que tem por você. É possível que esteja decepcionado consigo mesmo, mas o Senhor lhe dá grande valor. Você pode condenar a si mesmo ou deixar que os outros o desacreditem, mas o Criador irá erguê-lo. Nós somos suas obras-primas, encarregados para reinar e ter domínio sobre tudo quanto Ele criou nesta terra. Gênesis 1, 28 ao 30, Salmo 8, do 6 ao 8. Veja a si mesmo na imagem de Deus. Reconheça que você nunca foi criado para ser pobre, infeliz, dominado, manipulado, abusado, envergonhado ou pisoteado. Foi criado na classe de Deus para andar, falar, viver e reinar com Ele. O Senhor o destinou para a sua abundância, nobreza e seu reino. Nada pode pará-lo nem limitá-lo quando você descobre este princípio vital. Capítulo 3. Descobrindo a dignidade. Você é o melhor de Deus. O plano dele é que você descubra esse fato. É por isso que este livro está nas suas mãos agora. Deus tem lhe marcado, pois você se encaixa no plano divino. À medida que se torna consciente desses fatos, você resolverá cessar sua autocondenação e autodestruição. Já não se abaterá com pensamentos e confissões acusadoras e negativas. Ninguém tem o direito de destruir ou depreciar aquilo que Deus criou à sua imagem, tendo em vista que pagou tanto para redimi-lo e justificá-lo. O plano do amor de Deus. Adão e Eva foram criados e colocados no jardim do Éden para andar, falar com Deus e viver junto dele,
foram feitos à imagem divina, destinados a planejar e trabalhar com ele, levando a efeito as suas ideias na terra. Gênesis 1:26-31. Então veio a tentação, Gênesis 3:1-6. O homem e a mulher pecaram, foram expulsos da presença de Deus, Gênesis 3:22-24. E se tornaram escravos de Satanás, a quem tinha crido e obedecido, perdendo o direito à autoestima, à autodignidade, ao próprio valor. Deus, no seu amor, nunca abandonou o sonho divino de ter o homem e a mulher que ele criara à sua imagem perto dele. Mas, sendo justo, não poderia fechar os olhos ao pecador. Isaías 59:1-3. Sua lei nunca poderia ser moderada. A alma que pecar, essa morrerá. Ezequiel 18:4, parte B e 20, parte A. Todos pecaram, logo todos morreriam. Romanos 5:12. No entanto, alguém perfeitamente inocente poderia tomar o lugar do culpado e morrer como substituto. Crime algum poderia ser castigado duas vezes, mas o castigo poderia ser suportado por um substituto voluntário e perfeitamente inocente. O crime então seria pago, e o culpado justificado como se nunca tivesse pecado. Romanos 5:1. Jesus Cristo, Filho de Deus, era perfeito. Hebreus 5:9. Ele nunca tinha pecado. 2 Coríntios 5:21, Hebreus 4:15, Hebreus 7:26, 1 Pedro 1:19 e 1 Pedro 2:22. Veio ao mundo e tomou sobre si os pecados e sofreu a totalidade da nossa penalidade. João 1:29, 1 Pedro 2:24 e 2 Coríntios 5:21. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Tudo o que é exigido de nós para que recebamos a justificação diante de Deus é que simplesmente creiamos de todo o coração que Cristo morreu em nosso lugar e correspondamos a tal amor, confessando aos outros o que cremos voluntariamente. Romanos 10:9-10. Uma vez que compreendemos as boas novas, aquilo que Jesus fez por nós, cremos nela de coração e as confessamos aos outros, ocorre um milagre incrível. Deus tomou a Cristo, que era sem pecado, e o encheu com os nossos pecados. Então ele, em compensação, nos encheu com a virtude de Deus. 2 Coríntios 5:21, Bíblia Viva. Jesus veio a ser para você e para mim o caminho de volta para Deus, mediante seu sacrifício. Ele removeu para sempre a condenação dos nossos pecados e desfez a barreira entre nós e Deus, de modo que agora somos bem-vindos a voltar à sua presença, onde poderemos compartilhar novamente do seu estilo de vida. Hebreus 10:18-22. Fomos restaurados à dignidade e justiça de Deus, para as quais ele nos criou originalmente. Fomos justificados como se nunca tivéssemos desviados dele e não tivéssemos pecado. Restaurados a Deus. Uma vez que compreendemos que nossos pecados nos separaram de Deus, mas que ele nos amou demais para deixar-nos morrer no erro, cremos que Jesus Cristo morreu em nosso lugar. Arrependemos-nos e aceitamos a Jesus como nosso Salvador, recebendo tanto ele como a sua vida dentro de nós. Somos regenerados, salvos e redimidos. Depois de acontecer esse milagre, somos novas criaturas em Cristo Jesus e nunca mais devemos condenar, desacreditar nem caluniar aquilo que Deus pagou tanto para redimir e justificar. A Bíblia ensina claramente que, quando ouvimos falar a respeito do plano do amor de Deus, devemos dirigir-nos a ele com arrependimento, confessar os nossos pecados e declarar que aceitamos o seu plano de amor. Então ele nos perdoa, recebe-nos e nos outorga o seu poder em nosso íntimo para tornarmos de novo seus filhos. Dessa forma, tornamos-nos novas criaturas em Cristo Jesus. Atos 2:38 e João 1:12. No entanto, uma vez que tenhamos aceitado o perdão de Deus e cremos que a vida de Jesus Cristo nos foi outorgada e nos transformou, não devemos passar pela vida como filhos de Deus confessando que somos fracos, rebeldes, indignos, vermes pecaminosos provenientes do pó. Visto que fomos convertidos, tornamos-nos filhos e filhas de Deus. João 1:12.
Pertencemos à sua família. Somos recriados à sua imagem. Nascemos de novo. Ficamos em comunhão com Deus. Descubra a nova vida. A vinda de Jesus Cristo e das boas novas nos trouxe uma mensagem positiva de uma nova criação, vida e natureza, bem como um novo nascimento e um novo caminho. Assim que, se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. 2 Coríntios 5,17. O novo nascimento é um milagre. Quando você se dirige a Cristo, você é mudado, transformado. Creia nessa transformação, pense nela e confesse-a. Conte a respeito dela. Haja a altura de quem foi transformado. Quando você parar de condenar-se, poderá então parar de condenar os outros. À medida que começar a acreditar em si mesmo, acreditará nas outras pessoas. Vendo a si mesmo nos outros. Nas planícies do oeste dos Estados Unidos, uma nova família de imigrantes chegou à cidade. As pessoas pararam carroção perto da casa de um fazendeiro e perguntaram-lhe: "Que tipo de pessoa mora por aqui?" O velho fazendeiro respondeu: "Ora, recém-chegados, que tipo de pessoas habitava a terra de onde vocês vieram?" "Oh", responderam os imigrantes, "era terrível. Havia trapaceiros e desonestos, mentirosos e enganadores em todos os lugares. Os negociantes eram desonestos e os oficiais piores. Deixamos o lugar para encontrarmos um novo mundo." "Ora", disse o fazendeiro, "acho que são pessoas do mesmo tipo que vocês encontrarão por aqui também." No dia seguinte, chegou outro carroção repleto de imigrantes que pararam para falar com o fazendeiro. Eles também queriam saber que tipo de pessoas povoava aquela terra. O sábio e velho fazendeiro lhes perguntou: "Ora, recém-chegados, que tipo de pessoas habitava a terra de onde vocês vieram?" "Oh", responderam os imigrantes, "era uma terra muito boa. Tínhamos vizinhos ótimos, os negociantes eram honestos. O povo tinha cuidado uns com os outros. Foi duro separar-nos dele, mas pensávamos que poderíamos levar um pouco de nosso bem para o extremo oeste e ajudar a construir essa grandiosa nova nação." "Ora, senhores", declarou o fazendeiro, "vocês ficarão muito felizes por aqui. Suponho que encontrarão o mesmo tipo de pessoa. Vemos nos outros aquilo que constatamos em nós mesmos. A pessoa que não confia nos outros não é digna de confiança. Se acreditarmos que somos maus, acreditaremos que os outros também o são. A suspeita do que há desonestidade no próximo é um sinal de que precisamos reexaminar nossa atitude." Descubra esses fatos. Descubra que Deus o criou para ser como Ele. Gênesis 1:27. Descubra que, quando o pecado entrou na família humana por intermédio de Adão e Eva, Gênesis 3, Deus não queria que você morresse pelos seus pecados, 2 Pedro 3:9. Embora sua lei determinasse que o salário do pecado é a morte, Romanos 6:23, parte A, descubra que Ele o amava demais para deixá-lo morrer, João 3:16. Ele deu seu Filho Jesus Cristo para assumir a punição, o julgamento e a condenação legal para cada pecado que você já cometeu, 2 Coríntios 5:21. Descubra, pois, que Jesus sofreu todo o castigo pelos seus pecados e pagou toda a sua dívida quando morreu no seu lugar na cruz. Por isso você ficou livre de toda a culpa e de todo o julgamento, Romanos 8:32 e 33. Porque crime algum pode ser julgado duas vezes e dívida alguma pode ser paga duas vezes. Descubra que Deus pagou o supremo preço por você, a fim de comprovar quanto valor lhe dá e como deseja compartilhar sua vida. Efésios 2, do 13 ao 16 e Isaías 53. Descubra, pois, que seus pecados foram castigados e sua dívida foi integralmente paga pela vida e pelo sangue de Jesus Cristo. Apocalipse 1:5, parte B. Você estará livre e já não será culpado, se apenas crer que Cristo morreu no seu lugar. Colossenses 1, do 20 ao 22, Romanos 3, 22, Salmo 34, 22. Descubra, portanto, que seus pecados foram redimidos para sempre. Atos 10:43. Visto que não há coisa alguma que possa separá-lo de Deus,
Isaías 59:1 e Mateus 26:28. Quando você confessar e receber a Jesus Cristo, Romanos 10:9-10, estará permitindo que Deus volte a habitar em sua vida. Você e Ele podem caminhar juntos novamente, Efésios 2:13, como Adão e Eva andavam com o Todo-Poderoso no Jardim do Éden, antes de pecarem contra Ele, Gênesis 3:8. Descubra que por meio do sofrimento de Cristo, não sobrou coisa alguma para você sofrer, nem julgamento, nem culpa, nem tampouco condenação. Tito 3, do 5 ao 7, Gálatas 2:16, Efésios 2:8-9. Você está justificado diante de Deus. Romanos 5:1. Uma criança disse: justa fiquei como se nunca tivesse pecado. Descubra que no momento em que aceitar esses fatos no seu coração, crer neles e confessar Jesus Cristo como seu Salvador e Senhor pessoal, você será salvo, convertido, redimido, restaurado, transformado, levantado, abençoado, aceito, renovado, regenerado, renascido para o mesmo tipo de vida em Deus para o qual você foi originalmente criado. Atos 2:21, Atos 4:12. Tudo isso é o que a Bíblia chama de salvação. 1 Tessalonicenses 5:9, 2 Timóteo 2:10, Hebreus 5:9. Quem é você em Cristo? Neste momento, poderá compreender por que eu digo: quando você descobrir quem realmente é em Cristo, cessará de condenar a si mesmo e os outros. Sabendo o preço que Deus pagou para redimi-lo e restaurá-lo ao modo divino de vida, já não condenará aquilo que Deus redimiu, nem menosprezará o que o Senhor pagou tanto para erguer. Em nossos grandes seminários de evangelização no estrangeiro, reunimos milhares de cristãos e lhe ensinamos durante 2 horas, 3 vezes por dia. Você sabe por onde começamos? Com 6 fatos da nova vida em Cristo. Primeiro, Deus é o que Ele diz que Ele é. Segundo, eu sou o que Ele diz que eu sou. Terceiro, Deus tem o que diz que possui. Quarto, eu tenho o que o Senhor diz que eu possuo. Quinto, Deus fará o que diz que fará. Sexto, eu posso realizar o que Ele diz que eu posso fazer. Depois de levá-los a aceitar esses 6 fatos fundamentais, começamos no novo nascimento e focalizamos a atenção na transformação milagrosa da nossa antiga natureza em nova vida em Jesus. Veja a si mesmo como Deus o vê. Enfatizamos que devemos ver a nós mesmos conforme Deus nos vê. Devemos pensar em nós como o Senhor pensa e confessar aquilo que Ele diz a nosso respeito, em vez de você aceitar o que a teologia tradicional afirma. Cada lição que ensinamos às pessoas é um desafio a novas possibilidades na vida em Cristo. Nunca há condenação, sempre há fé, esperança e amor. Onde quer que preguemos essa mensagem, ela segue as pessoas. Multidões de 10 mil a 200 mil se aglomeram em nossas campanhas em mais de 70 nações, durante décadas. Proclamamos as boas novas de maneira alegre, não zangada. O mundo já tem ódio e preconceito em demasia. Não precisa receber mais do púlpito ou da plataforma. Cristo não veio para condenar as pessoas, mas para amá-las, abençoá-las e salvá-las. João 3:17 e Lucas 19:10. Ninguém tem o direito de colocar-se em um púlpito ou diante de uma classe e encher a mente das pessoas com frases e pronunciamentos negativos e desagradáveis, tampouco destruir a autoestima e o respeito pela vida com palavras e pensamentos torpes. Boas novas, não condenação. Jesus não condenou pessoa alguma, nem a mulher adúltera, João 8:11. Tampouco o ladrão na cruz, Lucas 23:43. Como seus embaixadores, 2 Coríntios 5:20, também não condenaremos. A nova vida em Cristo, João 10:10 e 1 João 5:12. Não condenação. A salvação em Cristo, Hebreus 5:9. Não escravidão, religião ou culpa. A libertação em Cristo, Lucas 4:18. Não cativeiro. Nossa mensagem não fere, mas sara. Representamos Jesus, não destruímos. Proporcionamos vida, alegria e paz.
Nosso maior desafio é comunicar o Evangelho de Jesus Cristo aos não convertidos, sem ofender os que já são convertidos. O cristianismo não é mórbido, nem deprimente. São as boas novas de que fomos redimidos. Por isso, qualquer pessoa pode levantar-se e andar de novo com Deus. Mesmo a pessoa que não é religiosa nem crente, tem possibilidades ilimitadas em Deus. Qualquer indivíduo pode tornar-se uma nova criatura em Cristo. 2 Coríntios 5,17. Essa é a entrada para um novo tipo de vida abundante. É o princípio que Deus levou você a descobrir hoje. Um novo início. Um grande líder cristão na Califórnia reeditou muitos dos antigos e grandiosos hinos eclesiásticos que são usados na adoração na sua igreja. As linhas de autocondenação foram substituídas por frases de fé e nova vida. Os pensamentos de luta foram transformados em pensamentos de vitória em Cristo. Os versos que derramavam negativismo passaram a irradiar atitudes positivas. Conservaram a música familiar, mas mudaram as palavras para vivificar, animar, inspirar a congregação para ter fé no plano do amor de Deus para a vida. A seguir, leia 7 declarações a seu respeito. Espero que você as grave em sua mente, recitando-as até que se tornem parte de você. Primeiro, eu sou criado à semelhança de Deus. Segundo, eu sou sem igual, o único do meu tipo. Terceiro, eu tenho valor infinito para o Senhor e para os outros. Quarto, eu sou amado, a despeito das minhas falhas. Quinto, eu sou redimido e aceito pelo Senhor. Sexto, eu estou revestido de poder para o serviço divino em favor das pessoas. Sétimo, eu sou comissionado como embaixador no reino real de Deus. Capítulo 4. Poder energizante. Um louco com o nome de Ikariuki foi levado a uma de nossas reuniões de ensino no exterior, onde milhares de pessoas estavam. Kariuki era conhecido como o maníaco que vivia correndo. Seus cabelos e sua barba eram longos, despenteados e infestados de pulgas. Seu corpo era imundo e seus farrapos quase não cobriam a nudez. Durante 17 anos ele correu pelas colinas de Kikiulândia, praticamente nu, sob estado de demência, carregando lixo, passando de uma aldeia para outra, jogando entulho no chão e, com desespero, reunindo outras coisas do lixo como se precisasse agarrar-se em alguma coisa. Deus não criou pessoa alguma que fosse incapaz de pensar e agir normalmente, ou vivesse na vergonha e desgraça. Certo jovem pregador se aproximou de Kariuki, demonstrando o tipo de amor característico de quem viu uma pessoa a compartilhar Cristo com os outros. Descobriu um modo de induzi-lo a entrar na sua pequena caminhonete a fim de levá-lo para a cruzada. Eu não sabia que um homem tão louco estava presente no auditório naquele dia, enquanto eu plantava as sementes do valor humano na mente das pessoas. O poder milagroso da verdade. Há um poder milagroso na verdade. Creio que as palavras são sementes, pois têm a capacidade de produzir o que dizem. São energizantes. Creio que as palavras de Deus são energizadas pela vida divina que opera milagres. Ele criou o mundo pelo poder da sua palavra. E a Bíblia diz, a palavra do Senhor permanece eternamente. 1 Pedro 1,25, parte A. Sua palavra é tão poderosa hoje, quando a falamos, ensinamos ou anunciamos, como foi antes. É isso que cremos ao ficarmos diante das multidões para ministrar o poderoso e positivo Evangelho de Jesus Cristo. No dia em que Kariuki foi levado para nossa cruzada em Nyeri, Quênia, eu ensinava ao povo que fomos criados à imagem de Deus. Ministrava a respeito do seu desígnio e plano originais para cada ser humano, do seu amor por nós, embora tivéssemos pecado, a respeito do preço que Jesus Cristo pagou para redimir-nos a Deus, e de como crer no Evangelho e aceitar Jesus como Salvador. Enfatizei o valor de cada pessoa, dizendo, cada um de vocês foi feito à imagem de Deus, de modo belo e maravilhoso. Cada indivíduo é especial, por isso não precisa ser de segunda categoria. Cada um de vocês é único. Deus os criou segundo Ele mesmo. Colocou-os aqui com um propósito tão especial,
que não há pessoa alguma na terra que possa fazer aquilo que vocês estão destinados a realizar. Aquelas palavras sementes tinham poder. Há uma declaração notável na Bíblia a respeito do poder das palavras de Jesus. Estava ensinando, e a virtude do Senhor estava com ele para curar. Lucas 5,17. De certo foi isso que aconteceu a Kariuki, quando fora trazido para nossa reunião naquele dia. Cada pessoa é realmente alguém. Ensinei aquela multidão a essência daquilo que estou compartilhando com você neste livro. Enfatizei que Deus não criou o ser humano para a pobreza, a doença, a vergonha ou o fracasso. Cada pessoa é realmente alguém aos olhos do Senhor. Insisti com as pessoas daquele auditório para que aceitassem pessoalmente o fato de que cada uma delas é uma criação especial de Deus e começassem a acreditar que cooperando com Ele poderia descobrir a nova vida, crendo em Jesus Cristo e aceitando-o pela fé. De maneira milagrosa, aquelas sementes da verdade penetraram em Kariuki. Sua mente foi curada e sua vida transformada. Em um só momento glorioso, o poder e a compaixão amorosa de Deus restauraram a mente daquele homem por meio de um milagre. Kariuki, com os braços cheios de lixo, ficara ao lado do homem que o levara à reunião. Eu tinha pregado sem saber coisa alguma a respeito da presença de um homem tão louco. O poder de cura da palavra de Deus. Quase todos os milagres que Daisy e eu presenciamos no decurso de mais de 3 décadas de evangelismo em massa, em mais de 70 nações, e talvez tenhamos visto tanto ou mais do que qualquer outro casal, tem acontecido no campo enquanto ensinávamos ao povo ou orávamos por ele, sem tomar conhecimento de algum caso, até que o milagre já se tivesse realizado. Kariuki escutava naquele dia enquanto pregávamos e orávamos. O Espírito do Senhor banhou aquele grande campo, repleto de pessoas com seu amor, de uma maneira que não sei explicar. Em um só momento, os demônios se apartaram dele. Ele estava são e normal. Kariuki perguntou ao homem que o trouxera: "O que estou fazendo com este lixo nos braços?" O jovem pregador ajudou-o de modo diplomático a livrar-se do lixo. Então reconheceu que Kariuki realmente estava curado. Levou-o para a plataforma a fim de que o auditório pudesse saber a respeito daquilo que Deus fizera. Kariuki ficou de pé. Suas roupas eram tão rasgadas e sujas que mal cobriam a nudez. Ele parecia um selvagem, seus cabelos eram compridos e emaranhados. Estavam cheios de pulgas, sua barba era longa e seu corpo exalava um odor terrível. No entanto, quando olhei para dentro dos olhos dele, podia ver que aquele homem fora visitado pelo Senhor. Era óbvio. Peguei-o pelos ombros e, enquanto olhava para ele, disse: "Kariuki, você parece bonito." Minhas palavras o animaram. As boas sementes produzem boas ceifas. Eu continuei a falar-lhe: "Kariuki, você é meu irmão. Você sabia que meu pai é o seu pai? Somos um." Puxei-o para mim e o abracei. Depois, inclinando-me para trás, olhei para ele outra vez, dizendo: "Kariuki, tenho orgulho de você, pois você será um sucesso. Deus, meu pai, criou-o. Ele tem um plano que pessoa alguma no mundo pode realizar tão bem quanto você." Então abracei-o novamente. Depois, ele deu um belo testemunho a respeito do horror dos seus 17 anos como maníaco demente, de como Jesus chegou-se a ele e curou enquanto eu ensinava o evangelho, e de quão maravilhoso e pacífico era estar livre daquela terrível opressão mental que havia destruído a sua vida durante tantos anos. Quando ele terminou de falar, pedi aos pregadores o seguinte: "Levem-no e lhe deem um banho, desinfetem-no, ofereça-lhe um corte de cabelo e aparem a barba dele, comprem roupas e sapatos novos e arranjem uma bela gravata para ele, entregue-lhe uma bíblia e tragam-no de volta amanhã. Quero que a multidão veja o que Deus tem feito." No dia seguinte, Kariuki estava sentado na plataforma. Você teria pensado que ele era um dos pregadores. Na verdade, aquele homem desde então passou a sentar-se na plataforma em todas as reuniões e nunca perdeu um culto. Todas as noites pedia-lhe que lesse para mim o trecho bíblico escolhido antes de eu começar a ensinar.
À medida que ele lia a Bíblia, mais a comunidade inteira se maravilhava diante do milagre que Deus operara naquela cidade. Todos conheciam o maníaco louco que corria. Agora estavam orgulhosos ao vê-lo normal, são, feliz e com bom juízo todos os dias. Nos dias da Bíblia, muitos, vendo os sinais que faziam, creram no seu nome. João 2:23, parte B. E grande multidão seguiam porque viam sinais que operava sobre os enfermos. João 6:2. Foi a mesma coisa em Nieri. Milhares de pessoas se voltaram para o Senhor porque viram os milagres maravilhosos que Cristo operou mediante o poder do seu evangelho. Cariú, que era perfeitamente normal, estava limpo, bem arrumado e usava seu terno todos os dias. Frequentou todas as reuniões, escutando, aprendendo, desenvolvendo-se em um cavalheiro notavelmente equilibrado. Comece seu próprio milagre agora. O poder das verdades que estou compartilhando com você neste livro guiou Kariuki por toda a caminhada entre ser um louco desvairado que corria seminu ou um cavalheiro cristão bem arrumado e bem vestido. Ele encontrou um bom emprego e se tornou uma boa influência na comunidade dos Kakuyus. É um exemplo vivo de quem surgiu do vazio para a vida relevante, descobrindo o valor pessoal como criação maravilhosa de Deus. Capítulo 5. Você é valioso como está. Um bêbado deitado em um esgoto, agarrado à sua garrafa, foi atraído por um cristão que estava compartilhando o evangelho na rua. O pregador enfatizava a importância da vida e procurava ajudar as pessoas a idealizarem o próprio valor como seres criados à semelhança de Deus. Ressaltava o preço que o Senhor pagara para a salvação de cada indivíduo, que Ele nos amou tanto que pagou o preço da nossa redenção, dando o seu próprio Filho, Jesus Cristo, para morrer em nosso lugar. O bêbado foi tocado pela ideia de que Deus lhe atribuía tão grande valor. Nunca lhe ocorrera que sua vida tivesse importância para o Pai. Deus dá valor às pessoas do jeito que elas são. Quando o pregador da rua concluiu seu discurso, o embriagado exclamou: "Senhor, quero ser salvo, mas estou bêbado, não presto para coisa alguma." O pregador disse: "Amigo, Deus o ama como você está. O Senhor o criou à sua imagem e semelhança e já pagou o preço para redimi-lo. Deus não terá coisa alguma contra você se acreditar que Jesus Cristo morreu no seu lugar. Ele lhe dá grande valor assim como você está. Jesus pagou o preço da sua salvação. É só aceitar Cristo e o seu amor por você." "Aceito, aceito", disse o bêbado, com lágrimas. Então ele foi transformado. No estado de embriaguez daquele homem, Jesus chegou-se a ele, salvando e transformando. A garrafa de bebida já não o atraía. Tornou-se um seguidor de Cristo e foi restaurado para uma vida produtiva. Veja-se conforme Deus o vê. O milagre começou quando ele percebeu que era valioso para Deus. Quando aceitar o valor que você tem, poderá aceitar o valor que Deus atribui aos outros. Quando tiver ideia de como o Senhor o estima, de como ele criou a sua imagem, então poderá aceitar o fato de que você, como um dos filhos de Deus, merece felicidade, paz, sucesso e realização na vida. Ninguém nesta terra poderá em ocasião alguma voltar a fazer com que você se sinta inferior, indigno ou sem merecimento. "Garçom, as bebidas são por minha conta." "Garçom, as bebidas são por minha conta." Um amigo, que atualmente é pastor de uma igreja grande, a qual conquista almas na Califórnia, foi convertido e chamado para pregar o evangelho enquanto bebia em um bar de uma boate. "Pensei no amor de Deus por ele e como Deus atribuía grande valor a ele, exatamente assim como estava. O Espírito de Deus visitou-o de repente, enquanto estava em pé, ao lado do balcão de bebidas. Resolveu cessar de destruir aquilo que Deus pagara tão alto preço para salvar. No clube noturno, ele curvou sua cabeça e orou, confessando seus pecados. Depois aceitou Jesus Cristo e seu amor. Apoiado no balcão, chorou alto e recebeu Jesus como seu Senhor. Enquanto chorava, disse ao Senhor que daria sua vida para contar aos outros
acerca do seu amor e poder milagroso. Então ergueu a cabeça e afirmou que aquela boate suja e escura lhe parecia um pedacinho do céu. Sua alegria e sua paz eram tão intensas que ele queria comemorar a conversão. E de modo espontâneo gritou para as pessoas do bar: "Escutem todos, Jesus Cristo me salvou bem aqui hoje. Prometi a ele que dedicaria a minha vida para contar às pessoas a respeito do seu amor e poder. Isto exige uma celebração. Venham todos. Garçom, ponha os copos prontos. As bebidas são por minha conta." Um novo começo pouco ortodoxo. Concordo que aquilo era realmente pouco ortodoxo, mas o homem era sincero. E daquele dia em diante, ao terminar a vida de bebidas e farras, começou o treinamento para o seu ministério. Atualmente é um dos pastores e líderes cristãos mais destacados e bem-sucedidos da Califórnia. Quando você descobrir que Deus lhe atribui alto valor, pois pagou um preço supremo por você, porque o ama, descobrirá o princípio que abre a porta para a verdadeira felicidade, a paz, a realização e para o sucesso na vida. Capítulo 6. O amor comprovou o valor que você tem. É maravilhoso quando você capta o ponto de vista de Deus e a atitude dele para com você e sua vida. A seguir, leia alguma coisa daquilo que o Senhor diz a nosso respeito no Novo Testamento. Portanto, agora, desde que fomos declarados justos à vista de Deus pela fé em suas promessas, podemos ter na realidade paz com Ele por causa do que Jesus Cristo, nosso Senhor, fez por nós. Romanos 5:1, Bíblia Viva. Ele nos colocou neste lugar de mais alto privilégio, onde agora nos encontramos, e nós, confiante e alegremente, ansiamos pelo dia que realmente nos tornaremos tudo quanto Deus tem em mente que sejamos. Poderemos sempre erguer a cabeça, pois conhecemos quanto o Senhor nos ama. Agora nós nos alegramos nesta nossa maravilhosa relação nova para com Deus, tudo por causa do que o nosso Senhor Jesus Cristo fez ao morrer pelos nossos pecados, fazendo-nos amigos de Deus. Romanos 5:11, Bíblia Viva. Lembre-se destas três declarações. Primeira, Ele nos colocou no lugar de mais alto privilégio. Segundo, confiantes e alegres, ansiamos pelo dia em que realmente nos tornaremos tudo o que Deus planejou para nós. Terceiro, alegramos-nos com a nova e maravilhosa relação, tornando-nos amigos de Deus. Como Deus atribuiu alto valor a um aldeão. Um querido aldeão, que tinha uma hérnia terrível e uma perna manca, foi para uma das nossas cruzadas. Na primeira noite, soube que Deus atribuiu tão alto valor a ele, a ponto de dar seu filho para redimi-lo. Creu na mensagem, e Jesus o curou completa e instantaneamente. Na noite seguinte, aquele homem carregou sua filha para a cruzada. Ela tivera poliomielite e ficara aleijada. Ao ouvir o evangelho, ela também creu no Senhor, foi salva e curada milagrosamente, assim como seu pai. Conseguiu andar, correr, pular tão bem quanto qualquer outra pessoa. O aldeão também levou a sua irmã louca. Ela precisava ficar acorrentada a uma árvore como uma fera, porque estava totalmente insana e violenta. Quatro homens ajudaram a levá-la para a cruzada, a segurá-la e a mantê-la quieta durante a reunião. Enquanto ensinávamos, o poder do Senhor estava presente para curar. Lucas 5:17. Os espíritos malignos que tinham tomado posse da mente daquela mulher saíram, e ela foi completamente restaurada pelo poder e pela presença de Cristo. Esses milagres maravilhosos foram operados naquela família mediante a fé na palavra da promessa de Deus. Aquelas pessoas descobriram que o Senhor não só lhes atribuía alto valor, como também pagou um alto preço para redimi-las. Ele as amava e queria habitar nelas. O princípio do valor dado por Deus. Essa é a mensagem que ministrei para aquele pai: fé em Deus. Pessoa alguma nunca lhe havia contado que ele, um pobre aldeão africano, era valioso para o Senhor, que sua filha paralisada e incapacitada era vital para o plano divino, e sua irmã demente, espumando e uivando como um animal selvagem,
era tão valiosa para o pai que ele pagara o preço para ela ser restaurada ao seu estilo de vida. Esse foi o princípio que abriu a porta para uma nova e poderosa fé em Cristo e no seu amor. Aquele aldeão recebeu a fé por meio da descoberta das verdades divinas, enquanto as ensinávamos. A descoberta o capacitou a invocar o Senhor com fé, e sua família inteira foi abençoada e restaurada à paz com Deus e a uma nova e vibrante saúde física. À medida que descobriu o princípio do seu valor para Deus e do amor intenso que Ele tem por você, poderá invocá-lo pela fé, e o milagre de que necessita será operado. Veja as minhas mãos, eu sou Jesus. Em uma de nossas cruzadas na Índia, um estudante universitário, jovem e arrogante, ficou na parte de trás da multidão com os braços cruzados, fervendo em fúria. Ele ficou pensando no que poderia fazer para que nós, pregadores estrangeiros, fôssemos forçados a sair da cidade, pondo fim à nossa influência sobre o seu povo. No entanto, enquanto pregávamos a respeito de Jesus e orávamos, o Senhor repentinamente apareceu àquele jovem ativista político. Quando Jesus olhou diretamente nos olhos dele, ele abriu as mãos transpassadas pelos pregos e disse: "Veja as minhas mãos, eu sou Jesus." Então, com um suave sorriso e olhos de compaixão, desapareceu. O jovem caiu de joelho, chorando, e recebeu Jesus Cristo como seu Senhor e Mestre. Contou à multidão o que lhe acontecera, e centenas de pessoas aceitaram o Senhor. Aquele homem viu o Senhor e teve a vida transformada para sempre. Percebeu o preço que Deus pagara para comprovar quão alto valor atribuía a ele. Tendo pregado para as multidões em mais de 70 nações, conheça alguma coisa a respeito das doutrinas e dos ensinamentos dos grandes fundadores religiosos do mundo: Maomé, Buda, Confúcio, dentre outros. Jesus Cristo foi o único que morreu pelos seus seguidores. Foi o único que os amou suficientemente para entregar sua vida por eles. Ele foi o único que ressuscitou dentre os mortos e voltou para viver e continuar seu ministério de amor por intermédio daqueles que creem nele. Quando Jesus voltou da sepultura, não lhes deu uma preleção a respeito do seu sofrimento e seu amor por eles. Simplesmente mostrou-lhes as suas mãos e o seu lado. Mostrou-lhes as marcas dos pregos e a ferida feita pela lança que traspassara o seu corpo. As marcas dos pregos comprovaram seu amor. Sua mensagem foi: "Paz seja convosco. Vede as minhas mãos e os meus pés, que sou eu mesmo." E dizendo isto, mostrou-lhes as mãos e os pés. Lucas 24, 36 parte B, 39 parte A e 40. Foi assim que ele fez com aquele jovem em nossa reunião na Índia. Abriu as suas mãos e disse: "Veja as minhas mãos, eu sou Jesus." As chagas dos pregos era a prova do seu amor. Jesus Cristo é o único que tem as chagas dos pregos nas mãos. Nem Confúcio, nem Maomé, tampouco Buda possuem-nas. Jesus carrega as chagas eternas que comprovam o valor que Deus dá a mim e a você. Esse é o princípio da verdade que abre a porta para a sua nova vida com Deus. Ele lhe atribuiu alto valor. Se chegar alguma vez a duvidar disso, lembre-se das chagas de Cristo, a prova do valor que Ele lhe dá hoje do jeito que você está, pois Ele o ama. Jesus o comprovou. Você pode confiar no seu amor. Capítulo 7. Autoestima estável. Criado à imagem de Deus, você é o tipo de ser que pertence a Ele. Certo artista foi atraído por um mendigo que estava sentado no outro lado do caminho. Pensando na obra de Deus em cada ser humano, o artista perceptivo pintou o homem conforme imaginou que ele se tornaria. Depois chamou o mendigo para ver a pintura. "Esse sou eu?" perguntou o mendigo. "Essa é a pessoa que eu vejo em você", respondeu o artista. "Se é esse o homem que você vê em mim", declarou o mendigo com um olhar de novos propósitos, "então esse é o homem que eu serei. Estime o que o Senhor estima." O valor concedido por Deus a você não depende de genes especiais de pais superiores. Seu valor diante de Deus não é medido pelos seus bens, pela cor da sua pele, sua inteligência superior, nem sua educação formal.
criado pelo Todo-Poderoso, você é uma parte dele. É justo que estime o que o Pai estima e valorize aquilo que ele valoriza. Milagres de todos os tipos começam a acontecer quando você descobre e aceita o seu valor e potencial. A Bíblia diz: somos feitura sua. Efésios 2:10, parte A. Feito à imagem de Deus. O homem que escreveu a maioria dos salmos ficou maravilhado diante da maneira de Deus fazer os seres humanos. Contudo, pouco menor o fizeste do que os anjos, e de glória e de honra o coroaste. Fazes com que ele tenha domínio sobre as obras das tuas mãos, tudo puseste debaixo de seus pés. Salmo 8, 5 e 6. O máximo da autoestima positiva e estável ocorre quando você pode dizer: eu aceito o alto valor que Deus atribuiu a mim. Quando puder fazer desta forma, passará a cooperar com Deus e conseguirá desenvolver o seu melhor possível no mundo. A importância da autovalorização. O valor próprio o libertará do ciúme, porque você nunca mais vai querer ser outra pessoa. O valor próprio apagará toda a inferioridade, porque você está na classe que pertence a Deus. Ele em você é maior do que qualquer pessoa ou poder fora de você. 1 João 4:4. O valor próprio eliminará o medo do fracasso ou da derrota, porque trabalhando juntos, nada poderá impedir você e Deus. O valor próprio lhe dará coragem, porque descobrirá que com Deus operando na sua vida, você se tornará invencível. O valor próprio fará com que você se levante em posição reta, endireitando os ombros, olhando para o futuro com nova confiança, andando com passo regular e subindo até o nível da importância para a qual Deus o criou. Capítulo 8. Amado assim como você é. Você é alguém, pois é amado e importante. Deus acredita em você. Você faz parte do plano divino. É sem igual, o único que ele possui. Faça essa declaração e pense nela. Ore acerca do que declarou e cante essa afirmação até que você realmente creia nela. Quando assim crê, você será como dinamite. Quão bem-aventurado seria se cada pessoa que nascesse de novo pudesse ouvir esses fatos tão logo o milagre da salvação acontecesse. As palavras e ideias plantadas na mente de uma criança durante os primeiros 4 ou 5 anos formarão o estilo de vida e atitude daquela criança durante toda a existência. Lançando sementes no novo cristão. Quando Kariuki, o demente, foi curado e nasceu de novo durante a cruzada em Nyeri, as primeiras palavras que ele ouviu foram: Kariuki, você é bonito e valioso, para Deus e para as pessoas. O Senhor tem um plano que depende de você. Não há na terra pessoa quem possa realizá-lo tão bem. Você é o meu irmão e o meu pai é o seu pai. Deus pagou tanto por você quanto por mim. Você é tremendo, Kariuki. É membro da família real. Deus está com você, pois o destinou para o sucesso. Ninguém nunca poderá vencer você e Deus. Kariuki, você é amado e maravilhoso. Tais palavras formaram a vida de Kariuki. Ele imediatamente começou a compartilhar Cristo com as pessoas, pois as amava. Recebeu um emprego e tornou-se produtivo. Testificava a respeito de Jesus e cria que era importante para Deus. Acreditou no sucesso e tornou-se um vitorioso assim que iniciou sua vida com Cristo. Não houve quem dissesse: ora, Kariuki, tenha cuidado. Você é apenas um pecador, salvo pela graça, é um verme indigno do pó. Deverá ter cuidado, senão cairá nas tentações e perderá sua salvação. Precisará lembrar-se de que o diabo é forte e o enganará. Se pecar, Deus o submeterá a provações para castigá-lo. Ele colocará calamidade sobre você para julgá-lo, pois é indigno e fraco. Você é apenas um bebê em Cristo e precisará permanecer humilde, esperando os problemas que lhe ensinarão a humildade. Kariuki creu que Jesus passou a habitar nele, ministrando e testemunhando por intermédio dele que Cristo era seu único Senhor e Mestre. E Deus, além de amá-lo, atribuiu-lhe alto valor e importância.
A vida de Kariuki começou a ser um estímulo para as pessoas, à medida que ele se dirigia com amor a elas, ajudando-as a conhecer a Cristo, aquele que pagara o preço da sua recuperação. Valorizado no plano de Deus. Deus pagou um preço supremo por você também. O sangue e a vida do seu Filho unigênito, Jesus Cristo. Ele não pagaria tal preço por um ninguém. Ele somente pagaria tal preço para quem fosse alguém. Talvez você já tenha considerado indigno das bênçãos de Deus devido à sua vida no passado. Mas lembre-se, Jesus Cristo somente morreu para salvar os pecadores. O perdão divino somente é oferecido àqueles que praticaram o mal. A redenção de Deus é para os que estão perdidos. Jesus lhes dá boas-vindas e o ama assim como você está. Quando pensar a respeito do que o Senhor pagou por você, poderá dizer: devo ser importante ter valor. Você então começará a amar a Deus que o amou, e isso fará amar aos outros. Quando assim o fizer, o Pai estará operando em você. A Bíblia diz: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Filipenses 4:13. A força de Deus em você significa o amor divino operando dentro de você. Este é o maior poder na terra. Porque Deus é o que opera em vós, tanto o querer como o efetuar, segundo a sua boa vontade. Filipenses 2:13. Quando você se valoriza. Por conhecer a opinião de Deus a seu respeito, você não mais desejará destruir a pessoa maravilhosa que ele criou, mas valorizará seu corpo, seu coração e sua mente. Tendo em vista que ele o aceita, você se aceita e começa a aceitar os outros. Você fala por ele e a salvação chega até as pessoas a quem você transmite a mensagem divina. Você ora a Deus e transformações maravilhosas acontecem às pessoas. Toca nos enfermos e seu poder maravilhoso os cura. O seu corpo se torna templo de Deus. Você está autorizado a agir em prol do Senhor, pois faz parte do plano divino para abençoar, curar, ajudar e levantar as pessoas. É pecado atribuir alto valor àquilo que Deus valoriza? Alguém tem o direito de rebaixar aquilo que o Todo-Poderoso estima? Quando reconhecer que está representando o Senhor, todo o seu sistema de valores e seu conceito de comunidade se revestirão de qualidade. Você se torna o número um. Deus está em você e vive por seu intermédio. Você não pode valorizar, amar ou levantar os outros até que valorize e ame a si mesmo e seja erguido por este valor próprio. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, e sem ele nada do que foi feito se fez. João 1:3. Todas as coisas incluem você, pois ele o criou. Valorize o que Deus fez, porque as suas criações são perfeitas. Não ser aquilo que Deus projetou é desperdício. Tire de você a capa do fingimento. Retire seus rótulos, sua profissão e reputação. Olhe profundamente para dentro de si e veja o quadro de um ser humano feito à semelhança de Deus. Valorize-se e deixe que o Senhor se torne em e por intermédio de você tudo quanto ele é. Então você se tornará Deus em ação, pois ele estará vivendo por seu intermédio. Aprenda a dizer: estou aqui em nome de Deus. Fui feito para que o Senhor vivesse em e através de mim. Somos cooperadores e compartilhamos juntos da vida. Somos vencedores, aqueles que levantam as pessoas. Capítulo 9. Deus opera por nosso intermédio. Na França, durante a Segunda Guerra Mundial, uma bela estátua de Jesus foi gravemente danificada. Os aldeões daquele lugar amavam a sua igreja. Com toda a afeição, reuniram os pedaços da estátua quebrada que ficava na frente do templo e a consertaram. Até mesmo as marcas do conserto e as linhas quebradas faziam com que se lembrassem das chagas do sofrimento de Cristo. Cada parte da estátua era preciosa, por isso conseguiram repará-la quase toda, menos as mãos, porque nunca as encontraram. Algumas pessoas diziam: para que serve o nosso Cristo sem mãos? Aquilo deu uma ideia a alguém, que mandou fixar na estátua uma placa de bronze gravada com as seguintes palavras: eu não tenho mãos, senão as tuas mãos. Certa ocasião, um visitante viu a estátua de Cristo reparada, sem mãos, e escreveu um poema.
Não tenho mãos, senão as tuas mãos, para fazer a minha obra hoje. Não tenho pés, senão os teus pés, para guiar as almas no caminho. Não tenho língua, senão a tua língua, para contar-te como morri. Não tenho ajuda, senão a tua ajuda, a fim de levar-te para o lado de Deus. A única maneira de Cristo estender os braços e impor as mãos divinas de bênção sobre a vida das pessoas é por intermédio daqueles que permitiram que ele vivesse neles, e por intermédio deles. Você é o corpo de Cristo agora. Seu ministério na sua comunidade é expresso por seu intermédio. Ele anseia por falar às almas a respeito da salvação e convencê-las quanto ao Evangelho. O Senhor pode fazê-lo por meio da sua vida. Ele quer visitar os perdidos, enfermos, os encarcerados, para abençoá-los. O Senhor pode fazer isso neste momento com a sua ajuda. Deus nunca enviará anjos para fazer aquilo que Ele quer realizar entre as pessoas. Ele opera por nosso intermédio agora. Se não estivermos ocupados demais com outras coisas, se pensarmos que não somos suficientemente bons e não sentirmos que nossos empreendimentos são mais importantes, então nosso Cristo será como aquela estátua, sem mãos. Deus nunca desistiu de nós. É por isso que Deus atribui alto valor a você e pagou um preço tão alto para redimi-lo e restaurá-lo para Ele. O plano original divino ao criar Adão e Eva, a sua própria imagem, era que eles participassem da sua vida, dos seus planos e da sua obra de amor na terra. O pecado entrou na raça humana e separou-a de Deus. Isaías 59, 1, 2. Condenando-a à morte. Romanos 6, 23, parte A. No entanto, o Criador nunca desistiu de nós. Ele nos amou demais para abandonar-nos. Sendo assim, seu Filho Jesus Cristo tomou sobre si todo o julgamento pelos nossos pecados, em nosso lugar, redimindo-nos e restaurando-nos a Deus, como se nunca tivéssemos pecado. Foi uma ideia de amor que não me deixou morrer com os pecados. Jesus comprovou quão alto é o valor que o Altíssimo atribui a mim. Ele pagou por mim, dando sua vida em meu lugar. Meu valor é o que Deus pagou por mim. Nunca mais condenarei aquilo que o Senhor pagou tanto para redimir. Nunca mais menosprezarei aquilo que Deus pagou tanto para redimir. Capítulo 10. Tal pai, tal filho. A Bíblia diz: criou Deus o homem à sua imagem. A imagem de Deus o criou. Macho e fêmea os criou. Gênesis 1:27. Gênesis 5:1, parte B, acrescenta que no dia em que Deus criou o homem, a semelhança de Deus o fez. Deus criou seres humanos tão semelhantes a Ele como qualquer criança é semelhante aos pais naturais. Mais adiante, a Bíblia informa que Adão e Eva tiveram um filho, Sete. As mesmas palavras usadas para descrever a semelhança entre Sete e Adão são usadas para descrever a semelhança entre você e Deus, o seu pai. A semelhança de Deus. Adão gerou um filho à sua semelhança, conforme a sua imagem. Gênesis 5:3, parte B. Você percebe que tudo o que se pode dizer a respeito dos pais pode ser dito a respeito dos filhos? Deus planejou tudo de modo que pudesse ser dito acerca dele e de você. A Bíblia explica o modo de vida e o plano que o Senhor projetou para você e para mim. Deus disse: frutificai e multiplicai-vos, e enchei a terra, e sujeitai-a. Dominai-a sobre todo animal que se move sobre a terra. Gênesis 1:28, parte B. Em Gênesis 1:29 e 30, estão listadas todas as posses na terra que Deus concedeu à humanidade. O Criador não nos planejou para pobreza, inferioridade, enfermidade, depressão, necessidade, tampouco para insegurança. O Senhor não criou coisa alguma que fosse inferior. Nem você, nem eu, tampouco qualquer ser humano. À medida que esse princípio poderoso se arraiga no seu interior, você começa a ver e a respeitar a si mesmo como membro da realeza divina. A família de Deus deve representá-lo e refletir o seu modo de viver na terra. Você pergunta: o que posso fazer quanto a isso? A grandeza está germinando em você. O primeiro passo é reconhecer seu valor. Se fizer desta maneira, as sementes da grandeza germinarão e crescerão. Será como um milagre operando em você. Você começará a pensar, sentir e falar como alguém de valor, de dignidade.
O valor que você dá a si mesmo impõe respeito. Por isso os outros começam a tratá-lo como você se trata e a vê-lo como você se vê. Você merece a confiança dos outros quando a pratica em si mesmo e carimba seu valor na sua vida mediante seus pensamentos, suas palavras e ações. Nunca mais acalente pensamentos aviltantes acerca de si mesmo. Nunca fale nem haja como uma pessoa de segunda classe. Capítulo 11. Maravilhosos levantadores de pessoas. Jesus afirmou: porque tive fome e destes-me de comer, tive sede e destes-me de beber, era estrangeiro e hospedaste-me, estava nu e vestiste-me, adoeci e visitaste-me, estive na prisão e fostes ver-me. Mateus 25, 35 e 36. Depois declarou: quando fizeste a um destes meus pequeninos irmãos, a mim o fizestes. Mateus 25, 40, parte B. Se realmente quisermos descobrir Jesus Cristo, nós o acharemos nas prisões, entre os enfermos, nus e necessitados. Descobriremos Cristo e serviremos a Ele à medida que servimos aos outros. A ex-prostituta. Uma mulher jovem, convertida na cidade de Nova York, tornou-se um grande instrumento para ganhar almas. Ela fora prostituta e viciada em drogas. Perdeu um braço em uma briga e usava uma prótese. Após a sua conversão, creu no alto valor que Deus atribui à vida dela. Embora fosse fisicamente aleijada e tivesse um passado de prostituta, acreditou que era vital para o plano do amor de Deus. Compreendeu que Jesus Cristo queria estender-lhe a sua mão, tocando, amando, salvando e abençoando outras prostitutas e pessoas que estavam fora da igreja. Percebeu que ele queria fazer tudo isso por intermédio dela, pois ela agora era o seu corpo. Cristo passara a viver dentro dela, por isso curaria, amaria e ergueria as pessoas por intermédio dela quando agisse em nome do Salvador. Aquela mulher queria encontrar uma maneira de estender a mão aos necessitados que sofriam dores que ela havia padecido. Tentou várias formas de ajudá-las, finalmente teve uma ideia tremenda. O teatro pornô. Havia três cinemas pornográficos, lado a lado, em certa área de um gueto na cidade de Nova York. O que estava localizado no meio estava à venda. Aquela mulher não descansou até conseguir o dinheiro suficiente para comprar aquele teatro. Para isso contou com a ajuda de pessoas que cooperavam com ela. Começaram a realizar reuniões evangelísticas naquele local, onde a necessidade era tão urgente. No outro lado da rua, em frente àquele teatro modificado, havia três hotéis, dominados por alcoviteiros e prostitutas. A jovem mulher, uma prostituta regenerada e ex-viciada em drogas, escolheu aquele lugar para servir a Deus. Ela possuía o ponto de vista de Deus, sabia que somente podia amar e servir ao Senhor, amando e servindo aqueles que sofriam, que estavam esquecidos, não eram amados e estavam fora da igreja. Hoje, centenas de pessoas frequentam o templo reformado por aquela mulher. Em vez de condenar o câncer social naquele gueto, o grupo de ganhadores de almas entrou no meio e começou a curá-lo. Demonstraram a verdadeira fé cristã em ação e o verdadeiro sistema de valores que Deus atribui às pessoas. Veja, esta é uma única maneira de realmente descobrir a fé verdadeira em Deus. O que você faz aos outros faz a Cristo. A fé não é descoberta em belas palavras, em um santuário, mas por meio de belas ações entre as pessoas necessitadas. Não há caso sem esperança. Quando descobrimos o sistema de valores de Deus, nunca consideramos que um ser humano é um caso sem esperança. Afirmar que alguém é um caso sem esperança é declarar que Deus não se importa com ele. Dizer que Deus não se importa significa que nós não nos importamos, porque Ele somente pode importar-se por nosso intermédio. Ele realmente se importa, pois ama as pessoas e cuida delas por meio do nosso auxílio. O seu amor nunca poderá desistir. As chagas do seu amor comprovam o alto valor que Ele atribui a nós e a qualquer outra pessoa, independentemente da aparência ou modo de viver de cada um. Os que eram ninguém se tornaram alguém. Ouvi um pastor jovem de uma das grandes igrejas dos Estados Unidos dizer: há 9 anos entramos nessa cidade sem qualquer recurso.
Não esperávamos que as pessoas viessem a nós. Decidimos ir a elas, conforme Jesus fazia. Disse ainda: permanecemos nesse local durante 18 meses. Todos os dias, do amanhecer ao anoitecer, minha esposa e eu batíamos as portas, visitávamos as prisões, ministrávamos nos hospitais e nas casas e levávamos as pessoas à salvação nos locais em que vivia e trabalhava, sofria e morria. Fomos até os indivíduos que tinham problemas. Hoje, depois de 9 anos, mais de 2.000 pessoas assistem aos cultos naquela igreja. Muitas famílias que outrora eram indigentes, ex-prostitutas, encarcerados e embriagados, são negociantes e cidadãos produtivos. Um pequeno exército de cristãos inspirados, ganhadores de almas, surgiu. E aquelas pessoas descobriram o sistema de Deus de atribuir alto valor ao ser humano. Atualmente, senadores, médicos e advogados frequentam aquela igreja, a qual é um instrumento poderoso para a obra de Deus. Aquele pastor descobriu o princípio vital e percebeu que, ao servir os que têm fome e sede, os órfãos, encarcerados, nus, enfermos e sofredores, realmente está servindo a Cristo. O sistema de valores de Deus. A Bíblia declara: a fé que opera por caridade. Gálatas 5:6, parte B. João pergunta: quem não ama seu irmão ao qual viu, como pode amar a Deus a quem não viu? 1 João 4:20. Amar a Deus, portanto, é amar os outros, conforme declarou o apóstolo: não amemos de palavra nem de língua, mas por obra e em verdade. 1 João 3:18. João indaga: quem, pois, tiver bens do mundo e vendo seu irmão necessitado, lhe cerrar o seu coração, como estará nele a caridade de Deus? 1 João 3:17. Somente descobrimos a fé verdadeira à medida que agimos com amor verdadeiro em relação às pessoas. Jesus está presente em todos os lugares onde há necessitados. A maneira de correspondermos a elas é a mesma de correspondermos a Ele. O princípio inteiro é captar o ponto de vista de Deus acerca das pessoas e aceitar o valor que Ele atribui aos seres humanos. Deus quer que você descubra o fato essencial de que cada ser humano foi criado por Ele, para o modo de vida dele, a fim de realizar o seu propósito na Terra, e nisto você está incluído. Se descobrir este princípio, você colocará sua vida em perspectiva e emprestará dignidade, propósito e valor à vida. Ele o levantará para o nível da realeza, da nobreza e do valor próprio. Quanto mais forte Deus puder ser em mim, tanto mais Ele poderá levantar outros por meu intermédio. Capítulo 12. Nunca desprezar, sempre estimar. Conserve na mente a imagem de que você é o que Deus quer que você seja. O valor próprio e a autoestima são as vestes mais nobres que você pode ter. Decida agora que não desconsiderará a si mesmo, pois o Senhor lhe atribui alto valor. Determine nunca se menosprezar, pois Deus o criou à sua própria imagem. Tudo o que vem do Pai é canalizado por seu intermédio. Quanto mais forte Deus puder estar em você, mais poderá levantar os outros com sua ajuda. Deus segura firme nas suas mãos. Quanto mais amor você possuir, mais amor descobrirá fluindo por intermédio de você. Os mais carentes não podem ajudar os outros também carentes. Quem está derrotado não pode animar os derrotados. Somente as pessoas felizes têm como fazer com que as outras o sejam. Somente pessoas positivas podem tornar as outras positivas. Você é o ponto de partida de Deus. A maior realização possível na vida é ser a pessoa extraordinária que Deus planejou que você fosse. Desconsiderar este propósito nobre resulta em frustração, infelicidade e deterioração. A razão por que há tanta solidão, depressão, abuso de drogas e sexo, insegurança e até mesmo suicídio, é que as pessoas não se valorizam. Elas se veem como uma partícula no universo ou uma cifra em um computador sem relevância pessoal. Olham-se no espelho e se sentem sem importância, incapazes e sem esperança. Quando Deus vive em você. Entretanto, quando você descobrir seu valor como criação de Deus para representá-lo, sua vida se revestirá de propósito e razão para existir. De repente perceberá e dirá: fui feito para o sucesso.
Não fui colocado aqui para ficar na fila da assistência social, para sentir vergonha e ficar solitário. Deus e eu podemos andar juntos e transformar o nosso mundo. Você se olhará no espelho quando raiar um novo dia e já não verá uma pessoa desanimada, rejeitada e abatida. Constatará a criação do Senhor na carne humana e dirá: "Bom dia, Deus. Vejo em mim a obra das tuas mãos. Foi criado de modo habilidoso para ser o teu sócio. Deus, pareces magnífico em mim nesta manhã. Que coisas boas e produtivas tu e eu praticaremos hoje." Para ter sucesso com propósito e obter o melhor da vida, é essencial que você reconheça seu valor, compreenda o seu potencial, descubra os seus tesouros. Você é como Colombo, contemplando o novo mundo que descobrira. Há tesouros valiosos a serem encontrados e desenvolvidos que o transformarão em um realizador bem-sucedido, feliz, saudável e produtivo, e inúmeras outras pessoas partilharão dos benefícios. Seu pensamento é como eletricidade, a qual pode ser captada, aproveitada e canalizada com o objetivo de produzir criativamente, não só para o seu bem, como também para o dos outros. O conceito mais poderoso que você pode sustentar é que o Senhor está em você. A sua vida é o próprio sopro dele. A vida de Deus em você significa que o seu amor está em você ilimitado, curando, levantando e abençoando não só você, mas também os outros por seu intermédio. Capítulo 13. Compartilhando o nível de vida de Deus. Quando descobri o preço que Deus pagou por você, então constatará o valor verdadeiro de cada ser humano. Começará a reconhecer que o Senhor pagou um preço para que ele pudesse voltar a habitar em você conforme seu desígnio original. Ele vive em você e por seu intermédio a fim de compartilhar seu modo de vida com outras pessoas. Somos salvos para salvar os outros. Somos erguidos para erguer os outros. Somos abençoados a fim de abençoar os outros. A Bíblia declara: "Tudo que o homem semear, isso também se fará." Gálatas 6, 7, parte B. O que você plantar, isso também será sua colheita. Se você semeia amor e gentileza, isso é o que você colhe. Se você semear julgamento e condenação, você será julgado e condenado pelas pessoas. Bem-aventurados misericordiosos, porque eles alcançarão misericórdia. Mateus 5, 7. O tipo de semente que você semeia nos outros é o tipo de vida que ceifará para você mesmo. Este princípio tem erguido todos aqueles que já o descobriram. É o sistema de valores de Deus. O que produz milionários? O sistema de valores de Deus é captado nas linhas a seguir para o benefício de quem quiser ter sucesso na vida. Encontre uma necessidade e satisfaça-a. Encontre uma ferida e sare-a. Encontre um desejo e satisfaça-o. Encontre um problema e solucione-o. Essas linhas expressam um princípio que já produziu milionários. Você poderá descobri-lo e aplicá-lo à vida. Quando descobri que cada ser humano, inclusive você, tem valor infinito para Deus, se tomar conhecimento desse fato e tiver noção do preço que Jesus Cristo pagou para redimir cada ser humano, você descobrirá o princípio que vai abençoá-lo quando abençoar os outros. Experimentará cura na sua vida à medida que compartilhar cura com as pessoas que dela necessitam. Nunca seja solitário. É por isso que dizemos que você somente poderá vencer se ajudar os outros a vencerem. Jesus disse: "Dai e ser-vos-á dado. Boa medida, recalcada, sacudida e transbordante vos darão." Lucas 6,38, parte A. Ele quer dizer que, de tudo quanto você dá, mais disso será dado a você. A regra de Jesus era: "Tudo o que vós quereis que os homens vos façam, fazei-lo também." Mateus 7, 12, parte A. Isso quer dizer: seja o que for que você faça às pessoas, você se fará. Jesus disse que devemos ser plantadores de sementes. A semente é a palavra. Lucas 8, 11, parte B. O campo é o mundo. Mateus 13, 38, parte A. O mundo das pessoas ao nosso redor. Plante a bondade nas pessoas e você ceifará bondade.
Cure as pessoas plantando sementes de amor e você se fará amor terapêutico dos outros. Se odiar as pessoas, será odiado. Se invejá-las, será invejado. Abra sua porta, seu coração e seus ouvidos aos outros e nunca ficará solitário. Você agirá dessa forma quando descobrir o sistema que Deus utiliza para atribuir alto valor às pessoas. Demonstrando o que somos. Jesus nos mostrou Deus pelo que Ele fazia em prol das pessoas. Nós demonstramos nossa fé pelo que fazemos em favor dos outros. Quando atribuirmos alto valor aos seres humanos, conforme o Senhor faz, iremos curá-las em vez de machucá-las, erguê-las em vez de menosprezá-las, estimá-las em vez de rebaixá-las e perdoá-las em vez de julgá-las. Jesus nos mostrou Deus por meio daquilo que acontecia com as pessoas que entraram em contato com Ele. Nós mostramos como é o Senhor em nossa vida por meio daquilo que acontece às pessoas que entram em contato conosco. Você cresce à medida que auxilia os outros a crescerem. Prospera à medida que os ajuda a prosperarem. Você aprende quando ensina, ganha ao contribuir, colhe quando planta e recebe ao ofertar. Quão grande transformação é operada na vida quando você descobre Deus novamente vivendo em você e compartilha tal fato com outras pessoas. Você descobre Deus em ação na sua vida, executando os grandes assuntos do seu reino por seu intermédio. Ele concede alto valor a todos, comprovou isso pelo preço que pagou por todos, individualmente. Opera por seu intermédio, demonstrando seu amor e o valor que Ele dá às pessoas. Você descobre que Ele se manifesta por seu intermédio e que isso dá valor à sua vida. Quando o amor é verdadeiro. O compositor disse: um sino não é sino até você tocá-lo. Uma canção não é canção até você cantá-la. O amor não é colocado no seu coração para ficar lá. O amor não é amor até você doá-lo. Então, olhe para as pessoas. Levantai os vossos olhos e vedes as terras. João 4:35, parte A. À medida que você alcança os outros, o Senhor o alcança. Quando você abençoa os outros, Deus o abençoa. Pense nisso, portanto, quando olhar para as outras pessoas. Plante nelas o que você quer ceifar na sua vida. Você é quem manda na colheita. É só plantar o tipo de semente que deseja que frutifique, e Deus realizará os seus maiores sonhos. Ao aprender isso, estará descobrindo o maior princípio da vida, o qual lhe garante paz, felicidade, sucesso e realização. Capítulo 14. O renascimento do valor próprio. A vida de Deus em você significa que o poder divino está presente dentro de você, incomensurável, milagroso, positivo, produtivo, fluindo para os outros por seu intermédio. Nunca mais se sentirá abandonado nem solitário, culpado nem condenado. Não se sentirá inferior, desvalorizado, confuso, sem propósito, medroso ou ansioso. Quando reconhecer suas raízes em Deus, vir a si mesmo como habitação feita para Ele e descobrir quão fácil é experimentá-lo, realmente o seu valor estará renascendo. Sua vida se torna um milagre da vida divina, soprada para dentro de você. A base para o entusiasmo. As pessoas começam a respeitá-lo e a obter força e inspiração por seu intermédio, porque você descobriu a autoestima, o respeito e o valor próprio, que são base para uma atitude positiva e entusiasta em relação à vida. Dessa maneira, você começa a pensar e falar como aqueles que confiaram em Deus nos dias bíblicos. Fiz uma paráfrase de algumas das declarações mais poderosas do Salmo 91. Deus é o seu refúgio e a sua força. Ele o livra de toda armadilha e peste. Ele o cobre. Sua verdade é sua armadura. Você não tem medo, nem durante o dia, nem durante a noite. Embora a tragédia esteja ao seu redor, você está seguro em Deus. Nada o destrói, pois Ele habita em você. Mal algum lhe acontece. Praga alguma alcança o lugar onde mora, porque Deus está presente. Os anjos dEle cuidam de você, onde quer que você vá. Até mesmo guardam de qualquer perigo que esteja no seu caminho. Você consegue caminhar acima de qualquer inimigo que pretende machucá-lo ou destruí-lo.
Essas bênçãos existem porque Deus fixou seu amor em você e você firmou seu amor nele. Ele conhece o seu nome e o coloca em um lugar alto. Quando você clama a Ele, Ele lhe responde. Deus está com você nos problemas. Ele o livra, honra-o, deixa-o satisfeito com uma vida longa e lhe mostra sua salvação. Criado para a dignidade e a nobreza. O ser humano é a única criatura na Terra que anseia pela autoestima, pelo respeito e valor próprio. As pessoas não podem tolerar a vida sem dignidade. Quando isto acontece, elas se retiram para o quarto e fecham as cortinas, excluem-se da sociedade, deitam-se em fossas ou esgotos e morrem lentamente, vítimas do abandono, da solidão e da falta de propósito na vida. A maldição da resignação, o câncer da futilidade e do abandono somente se desenvolve nas pessoas que deixam de descobrir seu valor, sua dignidade e seu potencial para uma vida feliz e próspera. Nascido para a grandeza. Você nasceu para a grandeza, não para a mediocridade. Foi criado para a saúde, não para a doença. Você está na terra para o sucesso, não para o fracasso. Você foi criado para a abundância e a felicidade, não para a pobreza e a decepção. Foi projetado para a estima, a dignidade, a realização, não para a vergonha, o abuso e a falência. O seu valor realmente nascerá. Você ficará equilibrado em vez de tenso, confiante em vez de medroso, orientado em vez de confuso, entusiasta em vez de deprimido, cheio de força em vez de cansado ou enfadado. Perdoará a si mesmo em vez de condenar-se, manifestando Deus na forma humana. Quando descobrir que Deus está em e com você, e aceitar o fato de que você veio dele e é feito à semelhança divina, você se tornará a pessoa divina a qual o Senhor planejou que fosse. Você realmente se tornará a manifestação de Deus. Seus desejos serão a expressão dos desejos dele por seu intermédio. Suas ambições se tornarão resultado das ambições dele dentro de você. Você se tornará um milagre vivo com o poder dele operando em e através de você. Você será Deus em ação. Descobrirá que o seu valor é semelhante ao dele. Começará a pensar, falar e agir como alguém. À medida que descobrir seu valor e aprender a estimar e apreciar a si mesmo, porque o Senhor habita em você, tornar-se-á uma influência positiva e inspiradora no seu lar, na sua comunidade e no mundo. Como você poderá voltar a ser negativo ou desanimado em qualquer momento, quando há tanta evidência de que foi criado como ser divino? Capítulo 15. O artista mestre. Disse que Michelangelo começou a esculpir aproximadamente 44 grandes estátuas em mármore maciço. No entanto, pelo que sabemos, ele completou somente 14. Dentre elas, a enorme estátua de Davi, em Florença, Itália, a Pietà, na Basílica de Roma, e a magnífica escultura de Moisés. Imagine, aproximadamente 30 grandes obras de arte concebidas e parcialmente esculpidas pelo grande artista mestre ficaram inacabadas. Felizmente, os grandes pedaços maciços de mármore parcialmente trabalhados são conservados em um museu italiano. Alguns deles exibem apenas uma mão, ou uma perna, um cotovelo, um ombro ou um pé com os dedos. O desenho total que estava na mente do grande artista nunca foi executado. O restante do corpo permanece congelado no mármore maciço, trancado para sempre, e nunca será formado de acordo com a ideia original de Michelangelo. Por alguma razão, Deus, que o formou à sua imagem e semelhança, teve o propósito de que não acontecesse isso com você. Ele o marcou e fez com que este livro chegasse às suas mãos. Conforme seus desígnios, você é um dos seus melhores. Por isso ele determina que você descubra o princípio do valor que possui. Você é o melhor de Deus. O material que há em você é o melhor. Você está redimido, pois o preço integral já foi pago. Você é mármore genuíno, um ser humano puro, projetado e criado por Deus à sua imagem, com potencial totalmente ilimitado. Está tudo dentro de você. Deus vê em você a maravilha que ele contemplou quando criou a sua semelhança.
O escultor mestre estende-lhe a sua mão por meio deste livro para tocá-lo com seu poder milagroso, fazer de você uma expressão plena, maravilhosa e perfeita do poder divino e revelar-se em você. Todo o valor de Deus está em você. A única maneira de você não desenvolver o pleno potencial de Deus é não reconhecer seu valor e sua posição com Ele. Ele é o escultor mestre e você é material dele. Você limita o que o mestre pode produzir quando avilta a si mesmo, condenando-se e negando seu valor. Quando diz sim, ele é liberado dentro de você para desenvolver o supremo potencial. Quando diz não, e ainda afirma que é indigno, incapaz e inferior, as mãos do mestre são amarradas, e a sua vida pode ser comparada aos pedaços inacabados de mármore maciço deixados por Michelangelo, com apenas uma cabeça, uma perna ou um braço completo. Capte o ponto de vista de Deus, entregue-se ao desenvolvimento divino mais pleno, creia no completo potencial de Deus operando no seu ser, pois você é o melhor que ele possui. Tragédia ou triunfo? A maior tragédia é viver e morrer, sem nunca ter conseguido sair de si mesmo ou realizado as possibilidades escondidas dentro de você. Descubra este princípio e decida que isso nunca acontecerá na sua vida. O maior triunfo é descobrir a si mesmo em Cristo, bem com a vida rica, plena e feliz para a qual Ele criou o ser humano. Além disso, é preciso desenvolver a vida ilimitada, semeando-a nos outros e ceifando o modo abundante de vida divina, paz total, felicidade, sucesso e realização. Capítulo 16. Aceitando o valor concedido por Deus. Agora é o momento de deixar o mestre saber, mediante a sua atuação, que você aceita seu novo sistema de valores para a sua vida e a dos outros. O que é preciso fazer? Não se exige muita coisa. É só confessar o que você crê, bem como os novos sonhos, conceitos, valores e as novas ideias de Deus que fixaram um padrão para o seu novo plano de vida. Depois tem o propósito de fazer algo em prol desses princípios. A sua fé, o seu ministério. Paulo tratou do princípio inteiro da conversão em dois passos simples. Se com tua boca confessares ao Senhor Jesus, e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos, serás salvo. Romanos 10, 9. Este é o princípio para receber toda a bênção de Deus. Primeiro, creia nisso no seu coração. Esta é a sua fé. Segundo, confesse-o com a sua boca aos outros e compartilhe-o e dê aos outros. Esse é o seu ministério. Trata-se de um dos maiores momentos da sua vida. Talvez você seja jovem e deseje participar do plano de Deus, nunca mais será o mesmo. As pessoas mais idosas podem voltar-se também para esses princípios e começar uma vida útil e positiva, novinha em folha. Nunca é tarde demais quando alguém deseja receber uma nova visão. David Ben-Gurion, fundador do Estado de Israel, aprendeu francês depois dos 70 anos de idade. Aos 98 anos, o grande pintor Ticiano pintava obras-primas. Você é tão jovem quanto seus sonhos, projetos, suas ideias e seus valores. Não há limites de idade para a habilidade divina. Certa ocasião, um homem de 94 anos chegou de cadeira de rodas para visitar Daisy e eu, em Tulsa, Oklahoma, Estados Unidos da América. Ele realizava reuniões em cadeias todas as semanas e já havia ganhado mais de 100 almas para Jesus Cristo. Você sabe o que ele queria? Um projetor e uma série de documentários de nossas cruzadas, os quais continham as mensagens conforme foram pregadas, bem como as orações pelos não convertidos e enfermos e os milagres que ocorreram com as pessoas que receberam Cristo. Na ocasião, ele pretendia viajar por todos os Estados Unidos a fim de exibir os filmes e contar às pessoas a respeito de Jesus. Não se tratava de um pregador, mas ele tinha a ideia de Deus a respeito da vida e reconhecia quão grande valor o Senhor atribui a cada indivíduo, quanto a pessoa vale para o Pai. Aquele homem nos disse: "Não posso morrer, não posso morrer. Tenho coisa demais para fazer. Há muitas pessoas perdidas que precisam de Jesus
e tenho de contar-lhes a respeito dele. Ele estava com 94 anos, mas não tinha tempo para morrer. Que belo exemplo de captar a atitude de Deus a respeito da vida e perceber o sistema de valores divino. Veja, não há quem seja velho demais ou jovem demais para fazer alguma coisa. Eu, por exemplo, fui salvo com 12 anos, tornei-me pregador com 15 e casei-me aos 18. Com 21, era missionário na Índia. Não há quem seja velho demais ou jovem demais. Hoje é o seu dia. Deus fez com que este livro chegasse às suas mãos para encorajá-lo a descobrir o princípio vital do seu valor infinito para Deus e para as pessoas. O milagre que você precisa está começando a tomar forma na sua vida, porque você está vendo a si mesmo conforme o Senhor vê. Capítulo 17. Redimido da inferioridade. Durante milhares de anos, o caminho para as bênçãos de Deus tem sido claramente definido na Bíblia. Mas os seres humanos nem sempre aceitam aquelas belas ideias por causa do preconceito religioso. Os obstáculos que existem nas doutrinas religiosas conflitantes afugentam as pessoas de Deus. Há séculos, o humanismo apela de modo cada vez mais atraente para a lógica e a razão, procurando aplacar a consciência das pessoas. Exclama: a raça humana é boa. Os oradores religiosos tradicionais afirmam: devemos ressaltar o fato básico de que a humanidade é má. Deus é bom. Eu posso ser bom. Os dois argumentos fogem da realidade porque focalizam a atenção da pessoa em si mesma. Em vez de argumentar que as pessoas são más ou boas, a opção positiva transcende toda a avaliação humana e edifica no fundamento de que Deus é bom. Se Deus é bom, você pode ser bom, visto que Ele o criou à sua própria imagem e semelhança. Você pode ter dignidade e valor próprio. Não há quem possa exaltar o Senhor rebaixando seus filhos. Tenho sido criticado porque não me coloco diante de auditórios para desmascarar, atacar ou condenar os pecados das pessoas. O ser humano que não encontrou o caminho que leva a Deus já está consciente da sua culpa e condenação. Ele o amou o tempo todo. Escolho encaminhá-lo para Deus, que é bom. Ele o ama independentemente do seu estado. O Senhor pagou o preço supremo quando deu seu Filho Jesus Cristo para redimir você de todo pecado. Cristo sofreu em seu lugar toda a penalidade antes mesmo que você soubesse disso. Visto que o Senhor muito amou, até mesmo quando você não tinha consciência da bondade divina, isso lhe dá razão para acreditar que você tem valor e dignidade divinos. Quer você seja bom, conforme dizem os humanistas e os psicólogos, quer mal, conforme afirma sacerdotes, rabinos e pregadores, isto realmente não importa. Sem Deus você não é normal e não está vivendo à altura do seu potencial. Você foi feito para a vida. A vida conforme Deus a planejou para o ser humano é valiosa demais para você sair perdendo nela. Há coisa demais para ser, ter, desfrutar e realizar. Abandonar ou entregar sua esperança é pecar, deteriorar e morrer. Você foi feito para a vida, por isso esse livro está nas tuas mãos. Deus o criou para a grandeza, a saúde, a felicidade, a realização e o sucesso. Olhe além de qualquer fachada ou máscara e para as profundezas do seu coração, no qual anseia pelo modo de vida de Deus. Este desejo está presente dentro de você. Dê, portanto, as boas-vindas à voz do amor, que não o ataca nem o condena, mas lhe dá uma esperança honesta, fazendo lembrar-se de que Deus está presente, amando e cuidando de você. Dê as boas-vindas à voz do amor de Deus. Dê as boas-vindas às mensagens do amor do Evangelho, que lhe conta que Deus o criou para ser exatamente como Ele, que você deve ter o propósito de agir exatamente como o Senhor. Ele atribuiu a você um alto valor que pagou o preço infinito para redimi-lo da inferioridade, da deterioração e do pecado. Uma vez que você tenha compreendido e aceitado este fato, Deus poderá compartilhar sua vida por seu intermédio. Ele é imutável, imbatível e ilimitado.
Você pode tornar-se aquilo que Deus é. Deus é o mesmo quando vive em e através de você. Ele não se altera dentro de você. Uma vez que aceitou o plano do amor do Senhor e recebeu Jesus Cristo na sua vida, você volta a ser Deus em carne. Torna-se a expressão do Altíssimo entre as pessoas. Torna-se o amor em ação. Torna-se bom porque Deus dentro de você é bom. Experimenta o poder do Criador. Talvez você fique maravilhado com essas informações ou tenha pensado que não era alguém. No entanto, a voz do amor de Deus o encoraja a olhar além da sua humanidade para o plano do amor divino e ver que durante todo o tempo em que estava na vergonha, Deus continuava amando mesmo assim, porque Ele o criou para habitar em você. Embora você tenha pecado, o seu amor o levou a encontrar uma maneira de salvá-lo e restaurá-lo a Ele. O preço que pagou é a prova de quanto Ele acredita que você vale. É provável que você nunca tenha ouvido alguém dizer que você é tão valioso para Deus a ponto de Ele ter dado o seu filho a fim de pagar por você. A sua consciência o tem condenado. Os pregadores de sermões já o ameaçaram e o amedrontaram. Seus próprios hábitos e seu modo de vida já o subverteram. Talvez você se sinta solitário, amedrontado, culpado. Agora Deus fala. Neste momento, a voz do amor do Senhor o está levantando até Ele, lembrando-lhe de sua origem divina, de sua projeção para o sucesso e do plano do amor de Deus para redimi-lo, de modo que você pudesse desfrutar da vida abundante para a qual foi criado. Olhe além de você e veja o Senhor. Descubra sua dignidade, seu valor próprio. Deixe seu coração pular com uma nova esperança. Diga: quero deixar Deus entrar. Fui criado para a grandeza. Respondo a essa voz suave do amor que me traz as boas novas, as quais me lembram de que eu sou o melhor de Deus. Esta é a vida bela para a qual fui feito. Este é o caminho para o melhor de Deus na vida. Não estou desvalorizado. O Pai pensa que valho tudo aquilo que Ele pagou para redimir-me. O Senhor me concede dignidade e autoestima porque Ele me criou. Compreendo agora por que foi necessário para mim a descoberta do princípio vital do sistema de valores de Deus para minha vida. Meu valor. Eu tenho valor porque fui criado na classe de Deus. Sou vital porque o plano divino me envolve. Minha herança é ter o melhor de Deus para que eu possa não só desfrutar de sua companhia e usufruir de sua riqueza e poder, mas também ajudar os outros. Fui criado para a vida, a dignidade, a prosperidade, o amor e o poder. As sementes da grandeza estão em mim. Deus jamais me criou para ser um ninguém, mas um verdadeiro alguém. Portanto, reconheço minha autoestima que Deus designou como seu estilo de vida. Agora sei que Ele planejou o melhor da vida para mim, filho de Deus. Nunca mais irei desacreditar, desvalorizar ou destruir o que o Senhor criou à sua imagem e a que atribuiu alto valor. Dou as boas-vindas à voz amiga de Deus. Ele me faz lembrar da minha origem divina, do importante propósito que Ele tem para mim e do seu plano de amor, o qual me ajuda a alcançar, desfrutar e compartilhar o seu melhor da vida. Capítulo 18. Diga a Deus o que você descobriu. Convido neste momento a permitir que o artista mestre termine de esculpi-lo até que o seu melhor potencial seja plenamente descoberto. Veja si mesmo conforme Deus o vê. Visualize as possibilidades ilimitadas que lhe acenam. Você faz parte de um time vencedor e coisa alguma pode deter você e Deus. Diga ao Senhor que você resolveu fazer parte do plano dele, aceitando o valor que Deus lhe atribui e dando-lhe as boas-vindas para que ele viva em você e por seu intermédio. Ore a Deus. Ó Senhor, ouvi tua voz de amor por meio deste livro que tu fizeste chegar às minhas mãos. Creio que tu tens falado por meio desta publicação e quero ser o que tu queres que eu seja. Descobri teu novo sistema de valores na vida. Já tomei conhecimento do preço que pagaste para comprovar quanto valor tu atribuis a mim. O teu sangue foi vertido para purificar-me. Romanos 5, 8 e 9.
creio em Ti, Senhor. Receba a Tua vida nova. Obrigado por me estimares demasiadamente para não me deixares morrer nos meus pecados. Obrigado pelo poder que me torna uma nova criatura, agora que Te encontrei com as boas-vindas para habitar em mim. O sangue de Jesus Cristo me purifica. 1 João 1:7, parte B. A vida de Jesus Cristo me regenera. 1 Pedro 1:23. A alegria de Jesus Cristo transborda em mim. João 15:11 e João 16:24. Sou de valor infinito. 1 Pedro 1:7. Obrigado porque Tu me amas. Eu sou Teu. João 6:37. Tu fizeste do meu corpo o Teu templo. Sou redimido, aceito e comissionado no reino para representar-Te na vida. 1 Coríntios 6, 19-20. Sou tão valioso para Ti como qualquer outra pessoa e tão belo aos Teus olhos como qualquer outra pessoa. Tenho a Tua natureza, sou amado e posso amar os outros. O que semeio nos outros, ceifarei. Gálatas 6:8. Obrigado porque faço parte do Teu plano. Tenho um lugar que nenhuma outra pessoa pode ocupar. Nunca mais condenarei a mim mesmo. Nunca mais destruirei o que é precioso para Ti. Atos 10:15, parte B. Agora sou aceito. Posso fazer a Tua obra. Nasci de novo. Sou uma nova criatura. Arrependi-me dos meus antigos valores. Mudei de opinião acerca de mim mesmo e de outras pessoas. Saber quão alto valor Tu atribuis a um ser humano me deu um novo conceito do valor da vida. Eu vejo a Ti, ó Senhor, com novos olhos. Vejo os outros como Tu os vê. Vejo a mim mesmo a Tua imagem. Juntos, nunca poderemos fracassar. Pai, tudo é possível para Ti. Marcos 14:36, parte A. Obrigado, Senhor, porque Tu vives em mim agora. Em nome de Jesus. Amém.